Lagoa TV na cobertura do Rodeio Crioulo de Tapes. Oferecimento, lojas, quero, quero, fazer parte de sua vida é tudo pra gente. Panther Autopeças, a qualidade e confiança que você precisa para o seu veículo está aqui. Galeteria do Talésio, muito mais do que um galeto. Escritório de Contabilidade Paulo Gelon e Luciane, você e sua empresa merecem confiança. Alhandra Pellegrino, corretora de imóveis, o sonho de você e sua família, nós realizamos. Escola de Educação Infantil Monteiro Lobato, muito mais educação para seu filho. Brandão e Rocha Advocacia, profissionais atuantes nas áreas criminal, civil, trabalhista e previdenciária. Fundação Luzia Tejada e Faculdade São Brás, construindo objetivos. Nós estamos com produtos coloniais, trabalhando aqui, né, com diversos produtos, que a gente é da Feira do Produtor. Então a gente vem trazendo uma série de produtos feitos pelos produtores da nossa cidade, né? Que trabalhamos hoje com doces, compotas, geleias, uma série de coisas, né? De como hoje temos frutas também, tudo sem agrotóxico, né? Tentar trazer para, né, para esse evento um produto de qualidade, uma coisa, um produto melhor, né? Que é o que nós trabalhamos na Feira do Produtor.